Uma ação de combate ao tráfico de drogas resultou na apreensão de uma sacola com entorpecentes no Vale do Aço. A embalagem com 60 pedras de crack foi encontrada pelos policiais em uma área de mata na cidade de Timóteo. E a Gisele Ferreira que traz detalhes dessa apreensão pra gente, Gisele. Por favor, boa tarde pra você. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde para quem nos acompanha aqui no Balanço Geral. Em Timóteo, os militares perceberam um condutor de uma moto em atitude suspeita. Isso porque o veículo estava com a placa levantada. Os militares, né, perceberam que algo poderia ter de errado ali, foram atrás deste suspeito. Porém, este suspeito conseguiu dispensar uma sacola. Quando ele viu, né, a proximidade dos militares, ele conseguiu dispensar uma sacola e fugiu em meio ao trânsito. Os militares pararam no local onde ele jogou essa sacola e encontrou ali, Nico, 60 pedras de crack. As patrulhas realizaram procura, ali a procura, rastreamento nessas imediações de onde ele jogou, porém o suspeito não foi localizado. As drogas foram apreendidas e levadas para a delegacia de polícia civil. Nico?